tracundá, tá batendo muito peixe, paquinha, borboleta, e pra nossa surpresa, um baita de um tracundá. Olha que peixe mais lindo. Que pintura. A famosa Joana, o jacundá. Eu acho que ele tá debaixo daquele pode, senão ele tá bem no meio. E aí, galera, como é que foram? Esse bicho aí tirou um de... Um bom, perdeu uma... Tipo... Perdeu um tucunaré que atacou a bicuda dele. Ah, é? Eu ia tomar a linha, gravei. Eu ia tomar a linha, mano, muito doido. Cara, que garrafinha bacana essa aí, mostra pra nós. A minha tá aqui, tá vendo? Olha aí, ó. Como é que faz pra conseguir uma dessa? Só na Fly Pesca mesmo. É. Só indo viajar com a Fly Pesca, essa, né? Aqui, ó. Tá ligado? Aí vem a dupla campeã. E aí? Campeã do que? Não, não, não precisa dizer, né? Quando eu mandei pra parceiro, irmão, olha, vai gostar tanto porque, apesar de estar na garantia, você não comprou no Brasil. Nossa, a gente vinha aí em dois dias difíceis de pesca, peixe muito manhoso. Saindo alguma coisa, mas bem pouco. Ontem eu peguei 5 peixes pequenininhos, meu parceiro pegou 3, dia difícil. Choveu um pouquinho essa noite, a gente subiu um pouco mais hoje, viemos num córregozinho aqui, num arroio, e estreitinho, mas o Tena desde o início estava falando, ó, aqui tem peixe grande, aqui tem peixe grande. Começamos uma manhã super divertida, eu e o Tiagão, pegando bastante peixe, divertindo, que aí essa é a melhor parte, né? Mas para nossa surpresa tinha 2 peixes enormes caçando, pena que não deu para filmar isso. Filmei um pouquinho da briga, agora eu tô aqui comemorando um belo peixe. Deixa um peixão. Ele vai querer descer pra baixo. Mas agora. Deixa que eu... Bota o pulsar na água, que eu vou botar ele pra dentro do pulsar. Tudo certo, tá dominado. Tô perdido aqui. Tá difícil aí, não. Não tô vendo é nada. O cantinho estreitinho que a gente tá pescando e pegando peixe, tem mais uns grandes aqui. Valeu, equipe. Amazônia é incrível. Só vindo aqui pra desfrutar isso aqui, conhecer esses guias aqui top que a gente encontra, conhecer um pouquinho da vida deles e viver um pouquinho desse lugar incrível. Aqui, ó. Fala pra nós, Traíra! Escutei minha mão. Traíra! A plateia aqui, ó.
Ô, Marquito. Não, Marquito, eu quase não tenho mosca, cara. Monta aí átomas pra mim aí. Joga em cima da mesa, assim, eu jogo um pano. Quando eu não faço no quarto, em cima da cama da gente. Quando vai fazer plantão de 24 horas no hospital. Mas assim, eu já vi gente com protocolos bem mais complexos do que esse, sabe? Pessoas impossíveis com câmeras, né, meu?